E foi encaminhado ao Congresso Nacional o projeto de lei que destina 20% das vagas em concursos públicos federais para negros. A mensagem foi assinada pela presidenta Dilma Rousseff durante a terceira Conferência Nacional de Promoção da Igualdade Racial. Na cerimônia de abertura, a presidenta Dilma Rousseff assinou a mensagem em regime de urgência ao Congresso Nacional da proposta de projeto de lei que reserva 20% das vagas em concursos públicos para negros. O projeto de lei é destinado a concursos públicos com vagas para órgãos do governo federal. Para a presidenta Dilma Rousseff, ações como essa são importantes para garantir a igualdade de direitos. Sem ações afirmativas, nós não tornaremos realidade a igualdade de oportunidades. Nós já vencemos várias batalhas, mas uma democracia racial plena ainda vai exigir isso que a ministra chamou de venham preparados, que é uma imensa obstinação e grande vontade política. A ministra da Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, Luiza Bairros, lembrou que a lei que reserva vagas para estudantes negros em universidades é outro exemplo de política afirmativa que deu certo no país. Vivemos uma conjuntura em que as ações afirmativas se constituem como o marco mais visível da promoção da igualdade étnica e racial. A aprovação e sanção pela presidenta Dilma, da lei de cotas em 2012 e sua imediata aplicação no ingresso de estudantes negros e indígenas nas universidades e institutos técnicos federais já no ano de 2013, isso contraria a percepção distorcida de que as leis, de uma maneira geral, são feitas para não funcionar no Brasil.